doce que eu comi deixou minha língua roxa. Escovar os dentes pode ser, às vezes, um hábito muito natural e chato. E a má escovação pode dar problemas como cáries, ácaros, vermes, fungos e todos esses tipos de coisas indesejáveis para a sua cabeça. Entendi porra nenhuma do que você disse. Diga de novo. Eu estarei aqui escutando, mas tira a porra da escova da boca. Você gostaria que escovar os dentes fosse um hábito um pouco mais surrealista? Como assim surrealista? Exatamente! Com a Bananova, você se sentirá escovando os dentes na natureza! Experimente! Bananova, Bananova, a escova de banana da Dali Shop! Dali Shop. Nenhuma banana foi machucada durante essas filmagens. Obrigada, Dali Shop! Por que eu tô falando isso? Cadê minha escova? Toda vez que você vai escovar o dente, você tem a sensação de que sua escova é sempre muito, muito pequena? Sai da minha cabeça. Sai da minha cabeça. Que tal deixá-la surrealistamente grande? Não, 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 escova de novo, não, acabei de... Com a Max Escova de Dali Shop. Max Escova resolve tudo, faz você sorrir mais. Tira as cáries da sua testa, Max Escova é Dali Shop. Dali Shop. Obrigada, Dali Shop. Por que eu tô falando isso? Que porra é essa? Cadê minha escova? Você ainda não tem surrealismo o suficiente para escovar os seus dentes? Experimente o nosso mais novo produto! Isso aqui, você não vai fazer... Opa, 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 pera lá, sem violência, sem violência! Ai, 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 ai! Fazer um chá pra relaxar. Ela é essa, né? O seu fogão anda muito normal? Que tal deixá-lo um pouco surrealista? Não, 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 não. Avisa pros inimigos que eu tô viva!